É, galera, chegou a hora de desmontar o menino aqui, viu? Começar aqui desmontando aqui pela tampa, que é a tampa do cabeçote. Eu já coloco aqui, ó, aqui dentro, já deixo separado para vender. Galera, o motor é novo, galera. O motor é novo de verdade. Vou começar a desmontar aqui a tensor para ver como é que tá a corrente de comando. Tensor é original. Está bom. Isso aqui, ó, é o espaço do tensor. Ponto, corrente de comando tá primeira. Olha só, galera. Bem limpinho, ó. Bota no ponto zero que você desmonta aqui a parte de cima. Sem precisar tá mexendo na posição de comando. Colocado aqui no ponto zero, galera, eu já posso desmontar ele todinho, né? Olha, chega a estar estralando, ó. Tirar o restante aqui, né? Olha, galera, a situação desse cabeçote, olha só. O cabeçote é novo demais, mano. Vamos começar a desmontar o cabeçote, né? Ai, pai! Tá apertado, hein? O cabeçote está fora, né? Só puxar. Opa! Olha só. Pegar todos os parafusos do cabeçote. Colocar tudo num saquinho só. Vou colocar comando no lugar. Ponto zero novamente, que é para botar as mancais no lugar. Esse cabeçote a gente vai desmontar ele, certo? Vai esmerilar e vamos vender ele completo. Esse motor veio da Honda agora, foi? Foi. Acho que até a junta dá para aproveitar. Que eu vou folgar logo os parafusos. Mesmo esquema, ó, coloco todos os parafusos dentro do saquinho, os parafusos relacionados à tampa do alternador. Bobinada é zero, galera. Olha só, galera. Aqui é o bulbo de pressão de óleo, né? Isso. Eu vou começar a desmontar aqui pelo pedal. Assim aqui o eixo. Agora vamos tirar aqui a bomba de óleo. Opa! Que saiu completo, hein? Foi, pai! Vamos ver se o outro vai também. Eita. Já foi. Vamos tirar isso aqui com jeito. É para ver se ele não desmancha aqui, né? Eita, já desmanchou, olha. Eita, Paulo, desmanchei tudo aqui, Paulo. Não me liguei que desse lado de cá também tinha as molas. Achei as outras molas, né? Então vou botar aqui no lugar elas. Vou guardar ela separada, uma em cada saquinho. Vou sair desmontando tudo aqui, né? Que é para poder guardar essas travazinhas, né? Que isso aqui a gente, tudo a gente vende separado, né? Tirar aqui o pulsionador de câmbio. Eu vou começar a preparar aqui para abrir o motor em banda, né? Folgando eles, né? Que é para ficar mais fácil de... Os de cima eu vou deixar no saquinho.
E os do outro lado eu deixo no outro saquinho. E aqui, galera, vamos virar ele, né? Agora, pra poder montar o resto. Todo cuidado, que é pra não apoiar nesses guias, que é pra não ter perigo de quebrar. Show. Não vai quebrar meus guias, não. Esses guias... A questão é, Paulo? Por favor de não quebrar os guias, que esses guias são relíquias. Se ele disse que é pra não quebrar, né, galera? Não vou quebrar, né? Vamos continuar, né? A saga, né? Folgando os parafusos primeiro. Continuando aqui, né? Desmontando isso aqui. Vou tirar o resto dos parafusos. Aqui eu só vou ter que decidir se eu vou vender o kit completo ou se eu vou vender eles em separado. Tá na caceta. Ai, rapaz. Olha os bronze. E isso aqui, ó, é os bronze da parte que pega peso, hein, galera? Com raiva de uma coisa. Não era pra você desmontar esse motor, era eu. É, galera, que normalmente quem faz esse serviço é ele, entendeu? Tira logo os guias. Tá, os guias, né? Tá vendo que é perigo. Pronto. Quebrar. Assim. De marcha. E pra tirar o vira tem que tirar as bielas, né? Juntar as bielas que é pra poder o vira sair. É que você tá desmontando um carro aí. Ele não queria comprar essa moto, galera. Tive que comprar a força. Corrente de comandozinha também é zerada. Viu? Olha só. Motor é simplesmente zero. Isso olha só. Meu amigo, não tem desgaste não, motor. Olha só. Tá aqui no canto delas. Biela 2 aqui, ó. Biela 2. Né? Se aquela é 2, essa aqui é 2 também. Essa moto é de leilão, mas é de leilão judicial, entendeu? De justiça. A carcaça em si, ela não pode ser vendida para tráfego. O balancete também é muito zero. É. Tirar o pistão. Ok. Vai ter que tirar mesmo, né? Como eu disse a você, quando a gente funcionou ela, ela deu uma fumaçadazinha pouquinha. Depois parou. A camisa tem uns microfuros nela. E aqui é só dar um bonimentozinho e botar uns anéis novos. Talvez nem precise de anéis novos, não. Ok? Então, motor todo desmontado, hein, galera? Nunca abri uma CBQ tão zero na minha vida. Certo? Já vai deixando seu like aí.